entre a cidade de Roma e a cidade de Alba, havia luta pelo poder. Contra esses que brigavam estavam armados os etruscos poderosos. Para solucionar a briga antes do ataque esperado, colocaram-se um contra o outro em ordem de combate, ambos os ameaçados. Os chefes de exércitos colocaram-se cada qual diante de seu exército e disseram um para o outro: como a batalha enfraquece vencedores e vencidos, vamos tirar a sorte, que apenas um homem lute por nossa cidade, contra um homem por vossa cidade, poupando os outros para o inimigo comum. E os exércitos bateram suas espadas contra os seus escudos em sinal de aprovação, e a sorte foi lançada. A sorte determinou que lutaria por Roma um Horácio, e por Alba um Curiácio. Depois, o Horácio e o Curiácio foram indagados, cada qual diante do seu exército. Ele é, você é noivo da sua irmã, da irmã dele. A sorte deve ser tirada mais uma vez. Mas o Horácio e o Curiácio disseram não. E eles lutaram entre as fileiras de combate. E o Horácio feriu o Curiácio. E o Curiácio disse com a voz desvanecendo: poupe o vencido, eu sou noivo da sua irmã. E o Horácio gritou: minha noiva é Roma! E enfiou a espada no pescoço do Curiácio, sendo que o sangue caiu sobre a terra. Quando o vencedor voltou para Roma sobre os escudos da tropa, sem feridas, jogada sobre o ombro a vestimenta de batalha do Curiácio, a quem havia matado, no cinto a espada da vítima, nas mãos a sua própria espada cheia de sangue, veio ao seu encontro da porta oeste da cidade com um passo rápido a sua irmã, e atrás dela seu velho pai, lentamente. O Horácio saltou dos escudos em meio ao júbilo da tropa para receber o abraço da irmã. Mas a irmã reconheceu a vestimenta de batalha do Curiácio, obra de suas próprias mãos, e gritou e arrancou os cabelos. E o Horácio gaiou com a irmã, que chorava a morte: por que você grita e arranca os cabelos? Roma venceu, diante de ti está o vencedor. Mas a irmã beijou a vestimenta de batalha do Curiácio, obra de suas próprias mãos, e gritou: me devolve o que havia dentro desta vestimenta. E o Horácio, que ainda tinha no braço o impulso com que havia matado Curiácio, pelo qual sua irmã chorava agora, enviou a espada sobre a qual o sangue daquele que lastimavam ainda não havia secado no peito da chorosa, sendo que o sangue caiu sobre a terra. Aquele que carregava o louro disse: seu mérito apaga a sua culpa. Aquele que carregava o machado disse: sua culpa apaga seu mérito. Aquele que carregava o louro perguntou: o vencedor deve ser executado? Aquele que carregava o machado perguntou: o assassino deve ser honrado? Aquele que carregava o louro disse: se o assassino for executado, será executado o vencedor. Aquele que carregava o machado disse: se o vencedor for honrado, será honrado um assassino.
E o povo olhou para o autor único, indivisível de atos tão diversos, e silenciou. E aquele que carregava o machado e aquele que carregava o louro perguntaram: bem, se um não pode ser feito sem o outro, que o torna desfeito? Porque o vencedor assassino e o assassino vencedor são um homem só, indivisível. Então não devemos fazer nenhum dos dois para que haja uma vitória assassinato, mas nenhum vencedor assassino? E o vencedor assassino será chamado ninguém. Um dos romanos perguntou aos outros romanos: como deve ser chamado Horácio pela posteridade? E o povo respondeu a uma só voz: ele deve ser chamado o vencedor sobre Alba, o assassino da sua irmã. No mesmo fôlego, sua culpa e seu mérito. E quem mencionar seu mérito e não mencionar sua culpa, este deve morar como os cães, como um cão. E quem mencionar sua culpa e não mencionar seu mérito, este também deve morar como os cães. Mas quem mencionar sua culpa em um momento e seu mérito em outro momento, falando da mesma boca em momentos diferentes, de formas diferentes, a este deve ser arrancada a língua. Pois as palavras devem permanecer puras, pois assim como uma espada pode ser quebrada, um homem também pode ser quebrado.